Estamos passando aqui pelo Porto de São Francisco do Sul. O Porto de São Francisco do Sul é o único aqui da nossa região litorânea aqui que a profundidade que tem aqui é natural. Ele tem aqui a profundidade que tem aqui tem uns 20, 25 metros de profundidade e é natural. Não é necessária a dragagem. Se fosse necessária a dragagem, vinha uma embarcação menor. Tipo... Gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui na praia, na do mar, e a gente acha que tá na primeira pedra, a gente não sabe. Porque atrás é um negócio que tá girando, que não sei o que é. Tem uns arbustos, ó. Olha, gente. Minha mãe, meu pai, a Fernanda. Então eu não sei se eu um aniversário, mas a gente vai lá pra ver. A gente não, eu vou lá, tá? Passar vergonha pequenininho lá, né? Mas enfim, já ficou bom. Eu vou fingir que eu tô tirando foto, então eu não vou falar nada, gente. Eu não filmei tanto, não sei se eu filmei bem, mas eu tô filmando a praia por enquanto, porque senão eles vão ficar, o que essa menina tá fazendo? Mas enfim, gente, eu filmei um pouquinho ali pra vocês saberem como que tá depois, né? E é isso. Aí, gente, agora eu vou voltar lá e depois eu mostro pra vocês. A gente tá vendo vídeo, mas porque a gente ontem, e agora eu tô comprando essa peça. E olha a minha aranha que eu comprei. Eu não, minha mãe. Mas aí, olha a aranha, seus olhos dela é vermelho. Aí ela quer, tá? Então.
interessante, né? Podem ver. Aqui tem uma árvore. Essa pedra.